tentou me impedir, mas decidi que ia insistir. Cada lágrima de sangue me impulsiona pra sorrir. Toda enfermidade prova, não me deixaram em choque. Percebi que a doença só me deixou mais forte. Tudo sobrevivência, complica sobreviver. Passa energia pra essa batalha. Solta o beat, Aldi. Mano, sabe, vou te matar no trap. Você é moleque, não rima. Big Mike, cê pede break. Olha só, mano, eu vou rimando aqui. Você só anota o CEP. No final das contas, você não consegue ser MC, não escuta rap. Se você escutasse, você saberia. Teria conteúdo e valeria. Mas você não é MC, você não cria. Você apenas no final só copia. Tipo, você é uma cópia. Vou te mandar pra Etiópia. Porque eu faço uma rima pesada e a minha mente é própria. Insan, cê vai apanhar até amanhã. Você é meu fã, eu sei. Pois eu tô no divã, tô tipo um bom vivã. Eu sou mais violenta do que a guerra do Vietnã. O que vocês acham? Aí, pode ser. Falou de CEP, de Etiópia, isso aí é verdade. O Big Mike vai rimando, encaixa com a comunidade. Cada batida que eu falo é criatividade. É sente pra Etiópia, cê achou minha localidade. Pô, tá entendendo? Localidade é de quebrada. Mato, escondo o corpo, não mostro suas coordenadas. Cê fala até de fã, sua rima é barata. A fã é a Renata, do seu rap é tudo ingrata. Então, tá vendo que cê vai perder, irmão? Assassino igual do macarrão. É isso mesmo, mano. Já chego passando por cima. E cada. É isso aí, cada rim. Barulho pra esse primeiro round! Barulho somente para quem gostou da rima da Erika! Barulho para Big Mike! Jurados, 3, 2, 1. Big Mike 1-0, terminou foda e solta o beat, Aldi! Aí, LS oficial na virada, hein? Vai! LS oficial! Você falou até no primeiro round que o Big é moleque, com certeza ele é o sujeito. Mas cê é moleque, teu tipo pagode é jeito, moleque te mata sujeito. Pô, tá entendendo? Sujeitado até rejeitado aqui dessa parada. Sabe não, mano, no beat de trap, mas é enrolado da desenrolada. Pô, até uma tá construindo. Pô, tá ligado? É homem, não é menino. Ei, vai perder, tá consentindo. Pô, tá achando e já vai sentindo. Pô, toda pressão vou botando. Ah, sabe que cê vai regar. Ei, e você tá pipocando, tá desviando o olhar, sabe? Ei, que meu CEP é quebrada, isso mesmo que você não tá no blonde. Na verdade falou de Vietnã porque eu sou ele lançando a música à fronte. Mano, vou rimando aqui contigo. Sabe que nós toca banda. Cê veio da Etiópia, mas cê não entra em Wakanda. Simplesmente por uma coisa, mano. Sabe que você não é meu parceiro. Não entra em Wakanda com a branca do lado, porque o Big Mike é palmiteiro. Mano, cê não ganha de mim. Tô rimando pesada no sapatinho, te mostrando que o bagulho é assim. Tipo jeito moleque, mas sabe que nessa fita, pra mim você é arrombado. Não é jeito moleque, cê não é sujeito homem, tá virando já um homem sujeitado. Problema é seu, na moral, minha rima é sujeira, não tem brincadeira. Vou te debulhar como uma mulher preta guerreira brasileira. Nada aconteceu, não é terceiro ainda, certo?
jurados, 3, 2, 1. Agora sim, terceiro round. Vamos rebobinar a fita. E quem que é terceiro cabuloso? Vitor, o quê? Zangue! Coro novamente. Coroa. Olha, moço. Quem começa? Big Mike começa, duas de cada. Solta o beat, Aldi. E... Aí, eu vou rimar esse microfone, tá melhor. Dá pra ele. É, vai, melhor. Batalha terminal, convida no problema, tudo que vai volta. Menos a morena. Batalha do terminal, envolvida no problema, tudo que vai volta. Menos a morena. Lembrei até do King Kong, disse que eu sou palmiteiro. Vou mostrando do jeito preto que eu sou maloqueiro. Eu sou o King Kong, palmiteiro, pode crer. Mas a torre que eu subo é só a invenção de Hugo Cabré. Não, você é cuzão, cê não é King Kong, cê é no máximo macaco de imitação. Olha só, voltei nessa sessão. Cê falou de pagode, mano, deixa acontecer naturalmente pra ter uma revelação. Revelação, só que não conquistou na sua ação. Falou de imitação, o rap eu vou falar. Macaco dançando, faço arte igual Bruno Mars. Demorou, mas você, no final das contas, não é foda, incomoda. Vai fazer igual Bruno Mars, vai no mar, você se afoga. Olha só, mano, vou te matar na Inquisição, porque é tipo beat do Racionais e eu sou função. Não é função, só da faia. Me afogo no mar, você nada e ainda morre na praia. Então, cê sabe que agora eu vou te explicar. Igual tartaruga na praia, seu corpo vou desovar. Demorou, mas tá conversando. Eu posso até morrer na praia, mas pelo menos morro lutando. Você nem tenta, sabe, no final das contas, você não é MC, você só desaponta. Sou tipo Martin Luther King até o fim. Eu não morro na luta, a luta que vai morrer por mim. Então, ela corre por mim toda a cena. Eu sou ator, no máximo cê contra a cena. Mano, nessa daqui você não vai avante. A luta não morre, você é só um participante. Cê tem que entender, mano, então vai se fuder. Cê tem que entender que a luta é muito mais do que você. A luta é mais que eu, essa que é a pegada. Tá tudo bem, a rima dá uma engasgada. Meu papo sempre vai ser de quebrada. Enquanto for escravo, ninguém é livre. A luta sem mim não é nada. Com certeza nessa eu tenho um endereço. Fazendo uma rima pelo rap tenho apreço. Você é tipo Martin Luther King e eu sou Malcolm X. E a nossa liberdade eu vou conquistar a qualquer preço. Barulho pra esse terceiro round! Barulho somente para quem gostou da rima do Big Mike! Barulho para Eric! Jurados, 3, 2, 1! Vamos lá, agora na plateia pra decidir. Barulho somente para quem gostou da rima do Big Mike! Barulho para Eric! Mão direita para Big Mike, rapaziada! Satisfação quebrada! Mão direita para Eric! Aí eu vou contar. Tem gente lá atrás, mão direita, Big Mike, mão direita, vou começar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, Big Mike! Mão direita para a LK! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É isso! Big Mike passando! Valeu, valeu!